Eu estou muito feliz pelo privilégio, pela honra de ter sido convidado para participar da cerimônia de casamento da Lariane e do Douglas. É um prazer estar com vocês. Hoje é um dia especial, memorável, esperado e único. Hoje é um dia especial porque é a cerimônia de casamento de vocês. É um dia memorável porque esse dia jamais será esquecido na vida de vocês. Esse dia ficará para sempre marcado no coração de vocês e também no nosso. Hoje é um dia esperado porque foram muitos dias e muitas horas pensando em cada detalhe deste momento e vendo que Deus estava abençoando vocês em tudo. Estar aqui hoje, nesta tarde, é realmente um privilégio. You're the fire and the flood, and I always feel you in my blood. Everything is fine. Jesus nos ajuda a praticar a sabedoria. Cada um dos dois, Douglas e Lariane, traz mochilas emocionais em suas costas. E por mais que ele olhe para ela e diga, eu te conheço. E ela olhe para ele e diga, eu também te conheço. A gente já convive junto há tanto tempo. Mas na verdade é com o casamento que realmente nós nos conhecemos de verdade. Palavras que podem matar no casamento, nunca. Uma outra palavra, depois. Uma outra frase, me arrependo de ter casado com você. Essas palavras que são ditas em muitos casamentos destrói o amor conjugal, destrói o amor próprio, destrói a beleza do casamento. Mas palavras que nós podemos usar todos os dias é, eu te amo. Está delicioso, deliciosa essa comida. Tem que ser sincero, que esteja mesmo. Você está linda, você está lindo. Palavras que podem fazer a diferença e a palavra que todos nós precisamos aprender, desde as crianças até os mais velhos. Me perdoe, me perdoe, me perdoe, porque nós falhamos, porque nós erramos, mas nós vamos, perdoando um ao outro, nós vamos chegar muito longe. O texto nos dá um último exemplo. Primeiro, Jesus foi ao casamento em Caná da Galileia porque foi convidado. Segundo, Jesus foi ao casamento porque foi reconhecido. Terceiro, ele foi ao casamento porque ele foi o instrutor daquele casamento. Ele deu orientações, faça isso, pegue essa vasilha, encha de água. Quando o organizador da festa prova aquele vinho, que foi transformado água em vinho, ele chama o casal. E ao chamar o casal, ele diz, vocês estão de parabéns. Ele diz para o noivo, você está de parabéns porque toda festa que eu organizo,
Eles pegam o vinho bom primeiro e dão para o povo e deixam o vinho pior para o final da festa. Mas vocês deixaram até agora o vinho melhor. Vocês deixaram o melhor vinho para o final da festa. Na Bíblia, vinho é alegria, e alegria é o amortecedor da vida. A gente passa por tantos perrengues, por tantas dificuldades e provas, mas quando a gente leva a vida com mais sorriso, quando a gente sorri mais, quando a gente leva as coisas de maneira com mais leveza, a vida se torna mais gostosa e o casamento se torna melhor. Jesus, portanto, transformou a água em vinho. E eu quero dizer a esse lindo casal, ele ainda está pronto para transformar água em vinho, para transformar tristeza em alegria, para transformar derrota em vitória, para transformar a desesperança em uma vida de esperança, fé e bênção. Quando nós convidamos Jesus para essa tarde, nós precisamos entender uma coisa muito linda, que ao deixar o vinho melhor para o fim da festa, nós temos aqui uma lição muito especial, e a lição é esta: quando Jesus está presente, Douglas, quando Jesus está presente, Lariane, a festa nunca termina. Like a skimming stone waiting to be thrown back to you. Que aonde vocês estiverem, vocês possam desfrutar de uma vida saudável, de uma vida maiúscula e feliz, de uma vida abençoada na presença do Senhor Jesus. Que o Senhor Jesus seja o centro deste casamento. Que aquele texto bíblico que diz o cordão de três dobras não se quebra tão depressa tenha validade na vida de vocês. As três dobras é o Douglas, a Lariane e Jesus como centro desse casamento. Amém? Que Deus abençoe muito a vida de vocês, que Deus abençoe a vida de todos nós que estamos aqui, pais, famílias, convidados, amigos que aqui estão nesta tarde tão especial. Face down in the sand, like a skimming stone waiting to be thrown.